raios etéreos e bolas de fogo que sobem das mãos. Eis o fenômeno que Ryu presenciou quando conheceu um misterioso ancião nos meandros de Hong Kong. Circunstâncias insólitas podem conferir a Ryu uma energia que constitui a base do universo. Um novo horizonte se abre diante do nosso herói, que irá conquistar maiores glórias em sua brilhante carreira de lutador. A Vingança de Ashura. Foram entregues 10 pacotes de heroína. Muito bem, mas a Moanda é autêntica? Sem dúvida. E onde está? A heroína está comigo. Muito bem, chega! Não tem que reagir! Agora, se quiserem levar chumbo e depois servir de pasto para os peixes, é só falar! Agora não insistam, porque se vocês não se renderem, eu vou ser obrigado a mandar atirar em vocês! Definitivamente foi a maior apreensão de drogas feita nos últimos 10 anos. Segundo o delegado Duval, a polícia tem a intenção de aumentar a vigilância em Hong Kong. Em seguida, outras notícias. Duval estragou tudo. E o vento levou todas as drogas da melhor qualidade. Droga! Sem elas, a rota de tráfico de Hong Kong está liquidada. E não é só isso. E nós que abrimos essa rota, como é que ficamos? E a gente vai deixar o Duval assim, livre, sem fazer nada? A divisão de narcóticos, a polícia, tudo tem que ir pro ar. Inclusive Duval. Pode entrar. Com licença. O senhor me chamou? Me desculpe tomar o seu tempo, mas a história é a seguinte. A Interpol está com problemas e eles estão querendo uma investigação conjunta. Sobre a rota tailandesa? Não exatamente, mas tenho informações de que a Interpol vai precisar de ajuda. E eu conto com você. Mas antes eu... Eu sei. O nosso problema é prioridade, não é o que ia dizer? Enquanto eu estiver vivo, não vou permitir que entre um grama sequer de droga neste país. E o outro problema é sobre Ashura. Eles sempre foram uma ameaça. Só que dessa vez, eles estão desesperados. Portanto, o perigo é grande. Eles estão dispostos a tudo. Não gostaria que nós colocássemos alguns homens para te proteger? Obrigado, senhor, mas eu não posso aceitar. O caso é que já estamos com falta de policiais. Eu já esperava essa resposta. Mas tenha cuidado, porque eles são elementos altamente perigosos. Sim, senhor. É sempre assim, atendendo as chamadas dia e noite. Tô vendo que é duro mesmo. A mesma coisa de ontem. Você e quem chegam aqui, ele some. Bom, se ele está ocupado, paciência. Templo do Imperador. Tchau! Ah, eu ia esquecendo. Não querem vir aqui amanhã? Parece que Feilong vai dar uma chegadinha por aqui. Sério? Claro, estamos aí. Ah, essa não. Lembrei que vou ter aula amanhã de manhã. Ah, quem? Eu preciso da sua ajuda. Tá legal. Eu venho apanhar você amanhã, mocinha. Ai, que bom. Então, às 2 horas, junto à torre do relógio no parque. Combinado. Legal. Tchauzinho.
tempo, hein, Nenu? É. E você parece que está muito bem. São eles? Sim. Bem, e quando é que a gente vai caçar esse tira? Calma, companheiro. Estamos lançando a rede e vai ser rápido. Oh. E por falar nisso, sim, é ele mesmo, é você, Yang-Su. Dubal não voltou ainda, mas encontramos uma presa melhor. A filha? É, a menina dos olhos dele. Vai se encontrar com o namorado amanhã. Perfeito, vou mandar uns homens. Coloque alguém no seu lugar e tenha cuidado. Pode deixar. O que houve? Mohawk está vigiando a menina. Dubal não apareceu ainda, mas deixei Liang no meu lugar. Muito bem. E a nossa visita já chegou? Chegou. No último voo de ontem. Que barulho foi esse? É a ginástica matutina do visitante. Quanto a Dubal, eu desconheço a capacidade dele, mas os golpes dos dois são mortais. Nós temos que acabar com eles. Linda. Sim, delegado. Por favor, tire 10 cópias disso para mim. Uma é para o inspetor, 2 para homicídio e informações, e as demais são para a reunião de amanhã. Sim, senhor. Vou ficar com elas. Posso dizer uma coisa? Uhum. O senhor está direto aqui há 3 dias. Ah, é? Já faz tanto tempo assim? Dá para notar que o senhor quase não tem descansado. Por que não volta para casa e dorme um pouco? Mas a que horas mesmo era a reunião? Começa às 10 da manhã. Bem, nesse caso, acho que vale a pena seguir o seu conselho. Que eu cheguei cedo demais? Oi? Oi. Obrigada. E é o cara aí. Chun-Li. Vamos. Por que vocês não tentam me pegar? Não recuem. Ela é apenas uma garotinha. Ei. Quem são vocês? Eu é que pergunto. Quem são vocês?